Terra Pecuária, oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Terra Brava Agropecuária, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacamim, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Pecuária Brasil. Hoje é quarta-feira, 23 de setembro, mais uma edição do Terra Pecuária no ar, chegando em sua telinha. Para iniciar muito bem a nossa programação, vamos saber mais detalhes do mega arremate da Nelore do Coração. A reportagem é da TN Noara. Animais selecionados com todo rigor e respeito às verdadeiras exigências da pecuária. Brutos, precoces e muito férteis. Indivíduos com excelentes aprumos, corrigidos e prontos para atender diferentes projetos. Criados a campo, em um local que mais parece um recanto de paz. Esse é o Nelore do Coração. Um criatório cheio de critérios que emprega a paixão num sistema focado em rentabilidade. Esse ano ficou ainda mais claro a importância do setor do agronegócio para o cenário mundial. E o agronegócio é feito de pessoas, e pessoas contam histórias. E nós estamos aqui hoje, no Nelore do Coração, para contar um pouco mais sobre esse projeto, que já vem há longos anos desenvolvendo um trabalho muito diferenciado para a pecuária aqui do estado. Nós estamos aqui ao lado do seu Rezala, que vai contar para nós sobre o leilão que vai acontecer esse ano. Mas antes de falar desse leilão, eu queria que o senhor contasse um pouquinho da sua história com o agro. É a história de um médico que resolveu ser pecuarista. E estou há 30 anos tentando fazer um trabalho na pecuária, com certeza melhorando a cada tempo e a cada hora. O nosso projeto do Gado PO é um projeto já de 15 anos. E de 10 anos para cá, a gente vem fazendo os leilões. Conseguiu montar um gado moderno, uma carcaça muito interessante, um gado precoce. Eu acho que nós vamos mostrar esse ano um excelente trabalho. Trabalho este objetivado na produção de indivíduos que representam as mais importantes características produtivas do Nelore: resistência, adaptabilidade, um racial bem definido, alta precocidade e rusticidade evidenciada. A gente percebeu que os leilões de vocês são grandes eventos para reunir os amigos, para fazer aquela festa legal. Esse ano não vai dar, mas que fique a festa na casa de cada um e que fique a festa em torno do Nelore, né? Se Deus quiser, a gente vai conseguir reunir muitos amigos, cada um na sua casa, e nos confraternizarmos através da tecnologia. Vou entregar a cada comprador um saco da ração que nós produzimos, que esses touros estão comendo, para que eles façam o desmame da ração em casa. Os touros desse ano me surpreenderam. Realmente o nosso trabalho se solidifica numa base muito interessante, onde a gente está conseguindo manter o zebu bonito, de boa conformação, sem se arrastar no chão e também sem ser um animal de altitude. Não tem animal com ponta de osso, e tem uma cobertura maravilhosa e tem uma precocidade que eu posso certificar por conta de que os bezerros que eu fico com eles e de que eu compro, de quem me compra os touros, são bezerros que eu abato entre 22 e 24 meses, com não mais do que 12 meses na fazenda no período de recria e engorda. Então, o nosso trabalho deste ano aí, eu quero, na verdade, levar um material diferente, uma disposição genética diferente e um gado que está muito bonito, muito bom. Eu espero que vocês prestigiem o nosso leilão no dia 23 de setembro, pelo canal do Boi e pela Rural Play. Para o intervalo, mas é rapidinho, hein, gente? Já já eu volto com todos vocês. Música.
2020 nos surpreende com esta oferta inédita. Leilão 500 touros Nelore Grendene. Reprodutores com qualidade, produtividade e raça. Dia 4 de outubro, domingo às 10 horas. Saiba mais no site miltouros.com.br. Você está assistindo... Terra Pecuária, o melhor do campo na sua TV. Gratidão pelo carinho e audiência, João Pedro Platzek Abrão, da Nelore Aimoré. Muito obrigada. Hora iniciar esse segundo bloco conferindo os preparativos do leilão Terra Brava Agropecuária. Mais detalhes na matéria a seguir. A palavra de ordem é fertilidade. É nela que se alicerça a seleção que produz o Nelore que o Brasil precisa há mais de 43 anos. Seja bem-vindo à Terra Brava Agropecuária em Presidente Olegário, Minas Gerais. A gente tem altíssimos índices de fertilidade, não só aqui dentro da Terra Brava, mas principalmente nos nossos clientes. Né? Esse ano a gente estava conversando com um dos nossos clientes do norte de Minas, que é uma região desafiadora, né? Ele me ligou e eu fiquei super satisfeito. Ele me deu a notícia que ele bateu o recorde dele de prenhez na estação de monta dele de 100 dias, chegando a 88%. Ele usou apenas touros Terra Brava e sêmen Terra Brava, né? E além disso ele desmamou os bezerros também. Foi a safra mais pesada de machos e de fêmeas que ele desmamou. Então, com isso tudo, a gente consegue realmente fornecer para os nossos clientes uma pecuária de resultado. Um paraíso onde a agricultura e a pecuária se encontram em um cenário de tirar o fôlego, reforçando o cuidado com a sustentabilidade e, claro, com a gestão. Aqui a família vive o negócio, incorporando no DNA o jeito Terra Brava de transformar o amor pela pecuária nos pastos em lucratividade, em evolução nas características econômicas. Os grandes usuários da genética Terra Brava é a própria Terra Brava, porque ela tem essa fase de pecuária comercial. E quando a gente começa a selecionar, voltado para esse conjunto de necessidades que é a produção de carne, então hoje a seleção da Terra Brava, nós pegamos toda a safra, tanto para machos quanto para fêmeas, é rodado uma intra-rebanho, existe uma avaliação morfológica, existe a coleta de material para genoma, e isso traz o conjunto de medidas necessárias para que a gente tenha segurança na seleção. Ela preza pelo tipo, ela preza pelo desempenho funcional e a Terra Brava tem um desafio muito grande, que é uma questão que o Eduardo põe como condição sine qua non, oferecer variabilidade genética, oferecer pedigrees diferentes. Não é à toa que o plantel produziu e identificou o touro mais precoce da raça Nelore, doutor da Terra Brava, que deixou seu nome marcado na história, resultado de quem segue os principais sumários de avaliações, a ANCP, Embrapa Geneplus e PMGZ, e ainda desenvolve uma intra-rebanho que prima por levar animais superiores ao mercado. Neste ano de 2020, completamos 10 safras avaliadas para as principais características de carcaça, área de olho de lombo, que está relacionada a peso de carcaça e, consequentemente, rendimento frigorífico, espessura de gordura subcutânea, que é indicativo de precocidade de acabamento, com correlação genética com outras características e também a característica marmoreio, que está relacionada à qualidade de carne.
É esse trabalho de consistência genética que estará disponibilizando no dia 27 de setembro um show de fêmeas e machos. No próximo dia 27 de setembro, a partir das 14 horas, pelas lentes do Canal do Boi, leilão de touros e matrizes agropecuária Terra Brava. Serão ofertados touros de alto padrão zootécnico e matrizes extremamente funcionais. Serão ofertados vacas, novilhas e bezerras, animais para reforçar o mais seleto plantel. As leiloeiras são Programa Leilões e Central Leilões. E agora você confere o que a Fazenda Jacamin está preparando para o seu remate no dia 26 deste mês. Olha aí, gente. Nós estamos aqui na Fazenda Jacamin, conversando com um casal que pensa lá na frente, que vem produzindo animais que estão verdadeiramente abalando as estruturas da pecuária. Esse ano tem a quarta edição do leilão de reprodutores da Jacamin. Primeiro a gente quer saber como é que fica a emoção, como é que fica o coração de vocês e como é que estão esses animais. É, justamente, nós estamos preparando para fazer o nosso quarto leilão. Eu acho assim, esse leilão, a tourada está muito especial, as avaliações muito boas, carcaça do jeito que a gente seleciona mesmo, um gado muito precoce, carcaça está evidenciando a precocidade e justamente o trabalho que a gente está fazendo. A gente foca muito isso, usando todas as tecnologias, genômica, fazer um intervalo de gerações mais curto, desafiando as nossas novilhas a emprenhar mais cedo. Tais melhorias são obtidas por meio do controle de elementos altamente influenciadores no processo, como ganho de peso, diminuição da mortalidade, aumento nas taxas de natalidade, diminuição progressiva na idade de abate. E esse conjunto de ações registra a percepção da importância do investimento em tecnologia, agregado aos olhares criteriosos e rigorosos da família Vilela. Se você estiver fazendo o caminho certo, o gado, cada geração tem que estar melhor. E a gente desafia o nosso gado nesse sentido, né? De precocidade, as fêmeas têm que parir cedo, os animais, os machos têm que ter cara de touro cedo. Não, ninguém mata mais boi com 3 anos. Hoje a gente quer matar boi é com 18 meses, 20 meses. Outra característica marcante deste criatório vai além dos números. É o coração e a união desta família que chama a atenção. Todos os filhos completamente dedicados e apaixonados pela pecuária. E os pais são pura alegria e satisfação. E agora acompanhando tudo isso, esse trabalho todo que vem vindo, que é a parte mais pesada agora da preparação para os leilões, né? Então tem sido muito bom. E todo mundo envolvido com a pecuária, né? Todo mundo envolvido, todo mundo trabalhando junto e envolvido para fazer o melhor, né? Assim, meus filhos todos sempre gostaram muito de fazenda e acho que, assim, hoje todo mundo fala de problema de sucessão familiar. Acho que nesse ponto eu fui feliz. Certamente essa marca preocupada com a excelência e compromissada com melhorias genéticas estará ofertando o apogeu de seu plantel. Eu queria estar convidando a todos, né? Nós vamos fazer a nossa quarta edição do Leilão Jacamin. Vai ser dia 26 de setembro, pela Programa Leilões, né? O leilão começa às 10 horas da manhã. Bacana! Eu estou indo embora, mas amanhã volto neste mesmo horário, tá ok? Beijo grande para você, muito obrigada pela companhia e audiência. Tchau, tchau, gente. Até amanhã. Terra Pecuária, oferecimento, genética aditiva, Fazenda Camparino, Terra Brava Agropecuária, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacamin, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Pecuária Brasil.